Bom dia, gente. Hoje, sábado 28 de março, hoje é dia de vacinação. Procure o posto de saúde mais próximo do seu bairro e se autoimunize. É importante a vacinação para a saúde coletiva do nosso município. Eu já estou aqui para tomar a minha. Venha você também. Pessoal, e reforçando que a vacinação é para adultos com comorbidade e crianças até 5 anos, 11 meses e 29 dias. E outra coisa, é até o meio-dia de hoje, 28 de março, sábado. Então procura a sua UBS mais próxima e se autoimunize urgentemente. Forte abraço.